Okay, we are ready now. Thank you, David. And we have a start. Youth ladies. Again, only the winner will move on to the semi-final. E aqui, Adriano, vamos ter 10 séries. E dessas 10 séries, a primeira, como tu disseste ainda há pouco, é apurada diretamente, depois serão mais os 14 melhores tempos para uma meia-final com 3 séries de 8, no total de 24 patinadoras que serão apuradas. Certíssimo, Paulo. Youth ladies, we will have 10 hits, the first of each hit. More than 14 best times go to the semifinal with 24 skaters, 3 hits of 8. Everyone together in this heat, leading, led by Bajaj. Bajaj. And now from the outside, taking the lead, Sara Marin. Sara Marin trying to break away. Three skaters now for the last lap and the lead taken by Nayara Vargas Nova. She was leading the classification until the elimination race last night. She wants that orange helmet again and she is on the semi-final. Non official time 1:38.053. Tempo não oficial da Nayara, 1:38.053. A Nayara ganhou os 500 metros ontem e hoje quer fazer o mesmo nos 1000 e então venceu e está. E partiram, Cristina Djungova é a favorita nesta série, mas vamos ver. É apenas favorita devido à sua classificação nos 500 metros de ontem. Nesta temos a participar a Joana Ramos, que está agora na terceira posição. Temos também a Uxia Fernandes, que fez uma muito boa prova de 500 metros ontem. Temos 5 patinadoras à frente e mais 2 na perseguição. Vamos ver o que é que acontece, se ela dá a corda a alguém ou se continua. A Elisa Granato abre. Youth man to the meeting point, please. Youth man to the meeting point, 1000 meter qualification. Cadetes masculino, oh, youth masculinos para a câmara de chamada. Durante youth uma volta. E masculinos para a câmara de chamada. Durante uma volta inteira ninguém quis puxar. Foi a Cristina Djungova que foi agora para a frente, mas a série está muito lenta. Estuda a tentar o sprint final para ver quem passa diretamente para uma das 3 semifinais e é Cristina Djungova agora a arrancar a partir da frente. Cristina Djungova taking the lead, putting more speed on this hit. Cristina Djungova on the pursuit. We have the Elena Ponzetto, second position, but it's Cristina Djungova to the semi-final. The Czech skater from inline Vaseli. Djungova foi segundo ontem nos 500 metros, foi nesta segunda série e marcou já a posição na meia-final. Na primeira tinha ido a vencedora de ontem dos 500, Nayara Nova, e agora na terceira vai a patinadora do Roller Lagos, Maria Dias, que foi esta noite, ou seja, no conjunto das provas curtas, 500 mais 1000, as 3 primeiras irão subir ao pódio. E partiram Maria Dias logo por dentro, assumir a liderança desta primeira volta. As duas atletas do Roller Lagos, Maria Dias, Ana Fernandes, a liderar estes 1000 metros qualificações de juvenis femininas. Já só têm 3 atletas, uma com ela, 2 do Roller Lagos, uma da Catalunha, de Barcelona, de seu nome Paula Espín, que passa agora para a segunda posição, marca Maria Dias. Maria Dias está a puxar. Desculpem, Maria Dias passou para a terceira posição e é Ana Fernandes que assume a liderança e as despesas desta prova agora. Faltam 3 voltas para o fim. 3 laps to go.
E agora, o que é que vão fazer? Acelerar para o tempo ou jogar tudo no sprint da Maria Dias? Vamos ver. Paula Espin taking the lead now. Ah, it's tactical race. Tactical, no one wants the lead at when we need two laps to go. Everyone is being trying to set the sprint. E é Ana Fernandes que passa para a frente. Ana Fernandes, Maria Dias e Paula Espin. E é agora a entrada da última volta. Last lap. Vamos ver. Ana Fernandes, Maria Dias. Ana Fernandes tenta bloquear a Paula. Paula consegue passar por dentro. Vai tentar atacar a Maria Dias da curva, à saída da curva. Paula Espin. Maria Dias. Vamos ver, e é Maria Dias tranquilamente a passar. A Paula e a Ana vão ter que esperar pelo tempo, mas o tempo da Maria foi de 1:37.882. E agora teremos na quarta série líder do ranking, Camila Tomassetti, ela que foi quarta nos 500 metros ontem, ou seja, no short distance ranking. Nayara Nova, it's the first one in this moment. Jungova the second, Dias the third, and Tomassetti the fourth. E partiram. Taking the lead, Carlota Barone. Vitória Patinatore Torino. Followed closely by Hélène Pernalet, the Sky Team. Camila Tomassetti, the leader, as Paulo was saying, third position, and in fourth position we have Frieda Bielici, do Leipzig, do atleta do Hockey Clube Leiria a seguir, e juntam-se todas, seis patinadoras, prova muito tática. A liderança continua nas mãos da Carlota Balone, segunda volta seguida à frente. A Camila não quer puxar, abre a corda, sabe que é favorita e usa o seu estatuto. E tem que ir a atleta alemã do Leipzig a assumir a prova nesta fase, a Camila atrás dela. Mas sim, Frieda Bielici, a duas voltas do fim. É a Frieda Carolina na segunda posição, vai esperar pela última volta. Vamos ver, prova muito tática da Carolina Tomassetti. Ela que fez pódio nos 500, ganhou a prova a eliminar e agora quer ganhar os 1000. Passa por dentro a Camila. A Frieda tenta colar para ter um dos melhores tempos. Vamos ver o que é que faz a Frieda Bielici. Se aguenta o ritmo da Camila Tomassetti nesta reta da meta. Temos Camila Tomassetti, Frieda Bielici. Camila Tomassetti, Frieda Bielici tenta. E é Camila Tomassetti. 1:37.331. Quinta série, fifth hit, partiram. Aqui temos a Alba Nuno, a Isabel Dobreva, Matilde Ferreira, Matilde Figueira, a Ana Freire, a Giordana Paulini e a Sofia Tiberi. Mas a prova é liderada pela Matilde Ferreira, do Beiros. Quatro voltas para o fim, Matilde a impor um ritmo muito forte. A tentar abrir a corda para que as suas companheiras ajudem a puxar. Apesar de não haver muita vontade, segue a Isabel Dobreva. Isabel agora a liderar. Irão faltar três voltinhas para o final. Three laps to go.
Ninguém quer assumir a despesa de tentar um tempo mais rápido. Vamos ver. E é Alba Nuño, uma das favoritas pela sua classificação nos 500 metros, que passa para a frente. Vão faltar duas voltas para o final. Two laps to go. Alba Nuño, Matilde Ferreira e Isabel Dobreva são as três primeiras. Alba prepara o seu sprint final para garantir que passa diretamente para uma das três semifinais. We are waiting for the winner and the 14 fastest times. Last lap. Alba Nuño. Matilde Ferreira. E Isabel Dobreva. Alba parece-me que está segura. Vamos ver qual é o sprint entre a Matilde e a Isabel. Matilde em segundo lugar. Isabel Dobreva, 1:39.266. Alba Nuño é outra das candidatas às medalhas na short distance da Europa European Cup. Ela que foi quinta ontem nos 500 metros, hoje irá tentar aproximar-se dos três primeiros lugares com uma boa classificação nos mil. Então para esse ranking e também da Taça da Europa das distâncias curtas e longas. Como disse o Paulo, muita coisa em jogo. We have a lot in stake in the European Cup's classification, short distance, long distance, the tournament classification. We have the podium awards tonight after the races. If you are here in Lagos or close by, please come and cheer for your favorite athletes. And on this heat, leading now, we have Angela Terrones. We have five skaters. We also have Matilde Crivellari in the second position. The third position, Julia Vega Fernandes. In the fourth position, Agustina Bongiovanni. And Piper Lizier. Also in this heat, Piper. Tudo muito próximo para esta entrada no final desta prova. A liderança agora passa mesmo para... Última volta para a Matilde Crivellari. Matilde a ganhar um avanço confortável que lhe permite garantir o lugar numa das três meias finais. Na segunda posição, Júlia Vega Fernandes. I remind everyone that we are live in the YouTube, in the roller. We have a false start. Yellow card shown to Leonor Ferreira, Arsenal Canelas. 7:38, yellow card shown. And now we have a good start. We have on this 7:08, Silvia Arribe, Vanessa Zimmerman, Pauline Selzer, Inca Hillerbrand, Leonor Ferreira, Inês Silva, Naia Montero e a Sofia Galeano Ortiz. E neste momento da prova, quando faltam 4 voltinhas, 800 metros, temos um grupo de 5 patinadoras liderada pela Pauline Selzer. A atleta do Roller Lagos ainda tenta juntar-se a este grupo. A Inês Silva está a esforçar-se muito para ali chegar, mas acaba por ser a Leonor do Arsenal de Canelas que descola. E temos agora um grupo de 3 com 2 perseguidoras. O grupo da frente é liderado pela Inca Hildebrand, que cede agora a sua posição a Pauline Selzer. 2 voltas para o fim, 2 laps to go.
entrada na curva antes da última volta. Três atletas muito juntinhas, neste momento lideradas pela Silvia Arribe, que ataca da frente. A Pauline Celsa não lhe agrada e vai tentar ir a sprint. Duas atletas. Uma delas vai chegar à meia-final. Two skaters, one direct spot in the semi-final. Let's see. Silvia. E 7-6-6 goes straight to the semi-final. Silvia Garcia Arribe. E partiram. A atleta da casa do Roller Lagos a assumir a despesa desta primeira volta. Angelina Machado. São cinco as patinadoras que ali estão. Temos a Angelina Machado que lidera. Em segundo lugar, a Marta Rios Muro. A Angelina não cede a corda, continua à frente. Em termos de... A terceira posição, neste momento a ser disputada. A Angelina cede agora a posição, passa a Marta Rios Muro para a liderança a três voltas do final, seguida de muito perto pela Martina Massa. Asia Pigato na terceira posição e a Alba Seon na quinta. Two laps to go, five skaters, one direct spot on the semi-final. 14 fastest times is what we are looking for, and now from the outside. Asia Pigato from the outside. Angelina Machado on the pursuit, let's see what happens on the last lap, última volta. Asia Pigato, Angelina Machado. Asia Pigato with a comfortable lead. Angelina Machado, she will finish second. And Asia Pigato moves direct to the semifinals. Angelina and the remaining needs to wait for the time. 1:40. Maria Clara Sousa, que não veio à partida, somos assim sete atletas que vão disputar esta nona série e uma partida muito forte da Maria Sol Op, mas que a Iris Garcia Palau consegue aguentar e são as duas patinadoras que estão sozinhas para tentar ter um dos 14 melhores tempos. 3 small groups of 2 skaters, now 1 group of 4. In the lead. Alessia Whitmack leading the race, 6 skaters now. Second position for Iris Garcia Palau. Let's see if they want the time or the win. 2 laps to go. Iris Garcia Palau always trying to control the race, but now leading again, Maria Sol Op. Maria Sol Op. Iris Garcia Palau, second position, third position for Sara Bedia Jurado. From the outside, 3 skaters, one of them will go straight to the semi-final. Sara Bedia Jurado. Taking some 2 meters lead. Let's see if it's enough. It seems so. Sara Bedia Jurado
a passar diretamente para a semifinal com o tempo de 1:39. E de seguida vamos para a última das séries. E nesta última série temos a Torri Weber, que apesar de ter sido eliminada, tinha feito uma prova muito boa ontem de eliminar. Manisha Kurt, Clara Pereira. Clara Pereira, que também fez uma prova fenomenal ontem na prova a eliminar. Catarina Gomes, Leonor Jesus, Candela Gonçalves, Carolina Ferreira e a Matilde Lima. Mas neste momento é a atleta do Clube Sport Marítimo, Catarina Gomes, que impõe o seu ritmo. Ela quer uma série rápida, ela quer passar às meias finais. A Torri Weber, now, taking the lead on this second lap. Torri Weber, Clara Pereira já ali está também. Quatro patinadoras para um lugar direto na meia final. Torri Weber leading. 3 laps to go, 3 voltas para o final. A liderança passa para Manisha Kurt do Inline Club Midland. Manisha, Clara Pereira, Torri Weber e Catarina Gomes. Catarina a deixar ali um espaço para as 3 da frente. 2 voltas para o fim. Manisha still leading. Clara Pereira, Torri Weber. Manisha, Clara, Torri. Clara Pereira agora a assumir a liderança na curva antes da última volta. Torri Weber na segunda posição, vai haver sprint. Estão muito, muito juntinhas as duas. Torri Weber, Clara Pereira, Torri por fora, Clara Pereira por dentro. Uma volta para o final. Última volta, Torri Weber. Torri Weber, Clara Pereira. And Manisha. But it's Torri Weber from USA. Bont USA team winning and go straight to the semi-final. Uma série muito interessante, as patinadoras combinaram-se muito bem até às 2 voltas do fim. Depois aí a patinadora